Os funcionários da taquigrafia tiveram um dia especial na Câmara dos Deputados. Com o apoio do Sindileges, o departamento promoveu um encontro com servidores ativos e aposentados. Conhecendo a nossa história, sabendo que eles estiveram aqui, construíram e prepararam tudo para que hoje a gente esteja bem acomodado, com tecnologia, então isso também faz com que a gente se sinta parte de uma história e também tem o compromisso de deixar melhor para quem venha. O vice-presidente do Sindicato para a Câmara dos Deputados, Paulo César Alves, compareceu ao evento e lembrou que é de interesse do Sindileges estar presente em comemorações que valorizam os servidores. A gente reconhecendo a importância do trabalho dos taquígrafos, né? Este mês de maio agora, dia 3 de maio, é o dia do taquígrafo, né? Nós reunimos um sindicato e decidimos apoiar esse trabalho que vem há muito tempo, né? Desde a Assembleia Nacional Constituinte, vem sendo difundido e o sindicato apoia essa atividade muito importante para o quadro da Câmara e do Brasil como um todo. O encontro, intitulado de Dia da Saúde, foi também uma homenagem ao Dia do Taquígrafo, comemorado em 3 de maio. Os convidados puderam assistir palestras sobre qualidade de vida e repensar como podem ter uma saúde melhor. Parar um dia para comemorar mesmo, sentir valorizados, né? Comemorar essa data, saber que a gente faz um trabalho super importante para casa e para a sociedade, né? Porque as notas taquigráficas são importantes para toda a sociedade brasileira. E foi muito bom.